Bem-vindos ao meu canal, meu nome é Raíssa e no nosso vídeo de hoje eu vim indicar um filme que tá trazendo muita polêmica. Provavelmente você já deve ter escutado, caso você não escutou até agora, vai saber agora, que é o filme O Som da Liberdade. É um filme que fala sobre o tráfico sexual de crianças que acontecem muito nos dias de hoje, mas que de certa forma é encobertado pela mídia e por grandes organizações, porque tem muita gente importante envolvida nisso, né, que ganha muito dinheiro com isso. E ele estreou aqui no Brasil dia 21 de setembro. Ele fala, né, ele conta a história de um ex-agente federal que embarca numa missão, né, para salvar a vida de uma menina, das mãos de um traficante. Com o tempo se esgotando, ele acaba viajando pelas profundezas da selva colombiana, colocando sua vida em risco para libertá-la. Em outras palavras, esse é um filme que tem trazido polêmica porque, infelizmente, envolve um submundo que acontece e que muitas vezes é encobertado, né, pelas grandes mídias e pelas grandes organizações, porque tem muita gente importante envolvida. E quando o tema, de certa forma, atinge o bolso de grande parte das empresas ou de grande parte de organizações importantes, eles vão querer divulgar isso, eles vão querer que a população, as pessoas saibam do que está acontecendo, né? Então, evidentemente, muitas mídias vão boicotar o filme por levantar um questionamento tão importante, que é o tráfico sexual de crianças, né? Então, se eu fosse vocês, eu veria com um olhar crítico, não com um olhar, ai, nossa, mas com um olhar crítico de realmente ver o quanto foi importante esse tema ser levantado, né, nos dias atuais, e para você divulgar para outras pessoas terem conhecimento do que está acontecendo, não só no Brasil como no mundo, né, sendo o Brasil segundo no ranking de exploração, né, sexual, de tráfico sexual dessas crianças. Então é isso, vou deixar o trailer a seguir. Se você tiver oportunidade, veja. Daqui a pouco ele provavelmente já deve estar disponível em outras plataformas, mas a princípio ele está no cinema. Não sei por quanto tempo vai ficar, espero que por muito tempo, que muitas pessoas possam ser atingidas por esse filme. Então é isso, gente. Vou colocar a seguir o trailer. Espero que esse trailer te toque e faça você ir ao cinema ver esse filme. Vejo vocês nos meus próximos vídeos. Até lá, tchau, pessoal. How many pedophiles you got? 288. How many kids you found? It is the fastest growing international crime network that the world has ever seen. It has already passed the illegal arms trade, and soon it's gonna pass the drug trade. Because you can sell a bag of cocaine one time to a child 5 to 10 times a day. God's children are not for sale. How long you been doing this? 12 years now. How many pedophiles you got? 288. How many kids you found? Timoteo, tú rescatas niños, ¿verdad? ¿Puedes ayudarme a encontrar a mi hermana? Te lo prometo. For Homeland Security, you know we can't go off rescuing Honduran kids in Colombia. Which means she'll disappear for good. Imagine walking into her room right now, seeing an empty bed. What we do? You quit your job, and you go and rescue those kids. So at this moment, she could be a block down the road, or she could be in Moscow, Bangkok, LA. She's a major operator. It's all rebel territory. No one goes in. Not the army, not the police, not us. What if this was your daughter? There's no Marine unit coming. You're on your own. This job tears you to pieces. And this is my one chance to put those pieces back together. When God tells you what to do, you cannot hesitate.
An estimated 2 million children are trafficked every year, and we can help them. Sound of Freedom is based on a true story about real-life heroes saving kids from the dark world of child trafficking. We know this is heartbreaking and it hurts to look at, but the first step in helping these children is hearing their story. Not enough people know this problem exists, and even fewer people are willing to do anything about it. Our goal is to inspire 2 million people to attend the film's opening weekend, to represent the 2 million trafficked children around the world. To spread the word, Angel Studios set up a Pay It Forward program where you can pay for someone else's ticket who might not otherwise see it. If the ticket price is stopping you from attending, claim your free ticket at angel.com/freedom. Sound of Freedom opens the week of July 4th. Every parent, every adult, and every teenager in America should be there to see it. If millions of us come together today to see this film, we could propel the movement to help save millions of children around the world. And you can send the message that God's children are no longer for sale.